Movimentação nas ruas, passeatas pelo país. Uma das discussões que veio aí à tona é a reforma política. A presidente Dilma Rousseff quer plebiscito sobre o tema. Os partidos da base aliança, inclusive, com uma mudança das regras para as eleições no ano que vem. A maioria considera que seria impossível que isso acontecesse. Mas a grande parte dos brasileiros se pergunta: o que é uma reforma política? O que muda? O que melhora? O que piora? Qual a diferença entre o que nós estamos vivendo e uma mudança que poderia acontecer? E quais são essas mudanças? Para todas essas perguntas, o programa Opinião foi trazer aqui, trouxe aqui para você, o especialista em Direito Público, que é professor universitário de Direito Público, Rogério Calazans. Rogério, bem-vindo à Opinião. Para mim é uma grande honra. Rogério, passo para você toda essa discussão. Primeiro, a reforma política, ela é necessária? O que ela significa efetivamente? O que muda? O que está em discussão no Congresso? Para vocês que estão em casa, eu acho que a reforma política, ela é mais do que necessária. Ela é urgente, ela é fundamental e acho que é o ponto zero. Nós discutimos tanto questões relacionadas à taxa de juros, questões relacionadas à questão, aos tributos no Brasil, a uma carga tributária muito alta, mas eu particularmente não acredito que nada disso vá mudar substancialmente se não partir efetivamente de uma reforma política. Então, você acha que a reforma política antecede todas essas questões? Eu acho que ela antecede tudo. Eu acho inclusive que se nós fizéssemos um estudo, pudéssemos aliás colocar uma lente sobre essas manifestações todas que têm ocorrido no Brasil e essa lente pudesse filtrar do ponto de vista teórico, jurídico, sociológico e até antropológico mesmo no Brasil, a gente ia entender que no fundo o que a população quer é a reforma política, porque ela é necessária, porque hoje a atuação dos nossos políticos, ela perdeu o liame, um vínculo com a prática, com a materialidade. Nós temos um discurso frio de um lado dentro da política e uma prática na vida da população absolutamente descasada, uma situação. Então significa que nós elegemos, mas nós não os reconhecemos. Não, veja bem, se você analisa inclusive os programas partidários e os programas eleitorais, você percebe que, não obstante haver um discurso de diferenciação, na prática, a diferença é muito pequena. Basta lembrar o segundo turno entre a Dilma e o Serra nas últimas eleições presidenciais. Efetivamente, em termos programáticos, a diferença é mínima. E quando se muda o governo, se muda minimamente. As questões macro, por exemplo, são pouquíssimo diferentes. Mas onde que está a sustentação disso? Se são dois poderes executivos, que inclusive no Brasil se tem muito mais olhar de atenção, de valor ao executivo do que ao legislativo, nossas preocupações maiores em quem será o presidente, mas o poder não está nele. Ou seja, por que a reforma política precisa passar pelo Congresso? Qual a importância do Congresso? Como mudar essas regras? Esse é o ponto. O problema é que o Congresso Nacional é que dá toda a sustentação para a atuação do Executivo. O Congresso Nacional é quem cria as regras para que o Executivo possa atuar e é também quem cria e quem delibera sobre o próprio sistema político. Portanto, é o mais interessado nisso. E quem fiscaliza o Executivo. E quem deveria fiscalizar o Executivo e hoje funciona como o empecilho para a própria reforma política. O fato é que, efetivamente, a vida política no Brasil hoje ela é absolutamente descasada da prática da vida do cotidiano das pessoas. Vou citar para você um exemplo. Essa questão das mobilizações que começaram agora em São Paulo e no Rio de Janeiro por conta do preço da passagem. De um lado, 100 mil pessoas nas ruas exigindo, pedindo, aliás, que o preço da passagem não aumentasse. De outro lado, os governos, independente PT, PSDB, PMDB, enfim, dizendo que não haveria como reduzir porque não tem limite orçamentário para aquilo, porque o orçamento não permite. Agora eu te pergunto, para que é que serve aquilo? A atuação das pessoas que foram eleitas deve resultar em quê? Deve resultar numa peça fria orçamentária ou aquele orçamento tem que estar voltado para o bem comum, que é o cotidiano da vida das pessoas? Então, assim, a população não quer mais esse discurso. A população espera um governo que tenha uma gestão eficiente, mas efetivamente essa gestão tem que estar voltada para o bem da população. E para isso, os mecanismos de fiscalização têm que ser aprimorados. O que estamos falando, Calazans, é que não existe por parte do Congresso, Poder Legislativo, um olhar sobre a sociedade de uma forma um pouco mais coerente. Ou seja, não existe um projeto de sociedade no Poder Legislativo. Não existe um projeto. Na verdade, existe um projeto de perpetuação do poder. Na verdade, assim, infelizmente, essa é uma realidade. Isso não é um discurso utópico, não. Por isso, inclusive, eu acho que a gente deveria aproveitar esse momento, sendo favorável ao governo da presidente Dilma ou contrário ao governo da presidente Dilma, acho que esse não é o debate. Mas a gente deveria aproveitar o momento em que esse debate sobre o plebiscito foi lançado e aprofundar um pouco no debate.
Se o plebiscito deveria ser realizado nesse ano ou no próximo ano é uma outra conversa, mas a gente tinha que aproveitar ou deve aproveitar esse momento porque, naturalmente, o Congresso Nacional Brasileiro tem uma cultura de não fazer. Discute no avanço. Veja um grande exemplo disso. As mobilizações reduziram. Nessa semana ou na semana passada, o Senado Federal foi votar sobre a questão dos suplentes para impedir que os suplentes de senadores sejam parentes e até segundo grau e votou contrariamente, ou seja, permitindo que os suplentes continuassem sendo os parentes. E depois, devido a uma repercussão negativa, agora está voltando atrás, mas ainda assim não atende o clamor da sociedade, porque a sociedade não quer apenas que se limite a possibilidade de o suplente ser parente ou não. A população não quer que tenha dentro do Senado Federal uma pessoa que não tenha recebido nenhum voto, que se respeite efetivamente a opinião dela. Compreende? Ou seja, mesmo com todas as mobilizações, quando tudo começou a diminuir, a primeira votação do Congresso Nacional, do Senado, aliás, foi no sentido de permanecer tudo como está. Mantém-se os suplentes e mantém-se, inclusive, a possibilidade do suplente ser o irmão, a esposa, o tio, o primo. Mas é muito precário uma sociedade em que o representante público funciona sob pressão popular de mobilização, enquanto que ele deveria funcionar em cima de um projeto de governo. Eu concordo plenamente com você. É absolutamente precário, mas na atual conjuntura do Brasil é necessário. Entendeu? Agora, é necessário, que a gente precisa mudar. Por isso nós precisamos de uma reforma política, porque essa representação que está lá, tanto no Executivo quanto no Parlamento, ela tem que ser uma representação que tenha um vínculo maior com a vida das pessoas. Agora eu vou falar um pouquinho de coisas práticas. Coisas que, por exemplo, para mim ou para qualquer um dos nossos telespectadores incomoda. Que é a ideia de... O que muda? A gente tem, por exemplo, no Legislativo Municipal, as chamadas coligações partidárias. Sim. Existe para o Poder Legislativo uma regra para a escolha de deputados, por exemplo, que é uma coisa muito difícil, né? Diferente do voto do Senado, do Executivo, que é o voto majoritário, é o voto proporcional. Isso é um cálculo que parece que todo eleitor tem que ter uma calculadora na mão e às vezes a gente faz as contas erradas. Né? Várias vezes na CBN, transmitindo eleições, no final delas, quando a gente foi tentar ver como é que seria a composição da Câmara de Vereadores, por exemplo, era um cálculo que a gente errava, porque tinha os coeficientes, que era muito complicado. Se essa regra pode mudar, o que muda? O que melhora numa representação no Legislativo? Quais as regras mais interessantes para que o povo possa entender como poder ter uma mudança mais representativa dentro do Congresso? Esse é um dos debates colocados na pauta da reforma política agora, que é a alteração do sistema proporcional. Para que a população compreenda, para quem nos assiste, sabe que a eleição para o parlamento como um todo, ela obedece um sistema que é chamado de sistema proporcional eleitoral. A exceção está no Senado. No Senado, o mais votado ganhou e toma posse. Na Câmara dos Deputados e nos demais institutos do sistema parlamentar brasileiro, não é assim. Né? Ganha, na verdade, aquele partido ou aquela coligação, porque a coligação partidária é equiparada a um partido durante o processo eleitoral, que obtém a maior quantidade de votos dentro de um cálculo de proporcionalidade. De modo que, para saber se um partido ou uma coligação ela consegue eleger alguém, eu tenho que achar primeiro o quociente eleitoral. O quociente eleitoral é o resultado da divisão da quantidade total de votos que aquele partido ou aquela coligação obteve pela quantidade de cadeiras em disputa. O partido ou a coligação só tem direito a colocar um único representante se atinge no mínimo aquele quociente. Então, muitas vezes acontece assim: um candidato é muito bom, a sociedade gosta muito dele, mas ele está em uma péssima coligação ou ele está em um partido que não tem uma boa representatividade. E ele consegue, por exemplo, uma eleição em Maringá, lá 10 mil votos, só que o quociente eleitoral é de 15 mil votos, como foi na eleição passada, e o partido dele não alcança esses 15 mil votos. Então ele mesmo com 10 mil votos não vai ser eleito, ao passo que outro com 900, com 1.000 votos, 1.100, 1.200 votos, por conta da votação distribuída na sua coligação, consegue se eleger. A população não acompanha esse raciocínio, ela não consegue entender isso e no final das contas acaba inclusive se sentindo traída pelo sistema. Uma das propostas para melhorar esse sistema de representação é o voto distrital, que está colocado na pauta. Como funciona isso, Carlos? Eu, particularmente, acho um instrumento fantástico. Eu, como teórico, como professor, sou um defensor do voto distrital misto, mas o voto distrital por si só eu acho um instrumento fantástico, porque que é como funciona misto nos Estados Unidos, na França, enfim, em vários países. Né? O voto distrital, ele pega a quantidade de cadeiras em disputa, por exemplo, Maringá. Nós temos uma Câmara Municipal com 15 votos, então nós temos 15 cadeiras em disputa. A cidade seria dividida em 15 distritos, proporcionalmente à quantidade de habitantes. E cada distrito elege um representante.
dentro dessa disputa, a disputa, aliás, entre os que concorrem para cada distrito, é uma disputa com voto majoritário. O mais votado é eleito. Vamos supor que eu moro na Zona 2, tem lá 5, 6 candidatos. Exatamente. Os 6 candidatos disputam o voto da Zona 2. Daquele distrito eleitoral. Com o disputa do Jardim Alvorada, talvez 2 candidatos. Exatamente. E ali o mais votado ocupa a cadeira daquele distrito. E a população vai acompanhar o trabalho daquele representante distrital. Então, se você mora na Zona 5, eu moro na Zona 2, você não vai votar no meu candidato. Não vou votar no mesmo candidato. A Justiça Eleitoral, inclusive, vai classificar os títulos eleitorais de modo a respeitar os respectivos distritos. Na hora que eu acessar lá na maquininha do voto, eu vou sempre ter o candidato. Vai ter a relação do seu distrito. Exatamente. E aí você vai acompanhar o trabalho daquele seu representante, ele vai ser obrigado a prestar contas, não para uma sociedade indefinida, mas para uma sociedade muito bem definida. Específica que é do bairro. E quando ele for candidato novamente a uma reeleição, ele tem que demonstrar efetivamente o trabalho. Então o acompanhamento da fiscalização do trabalho fica muito mais fácil pela sociedade. E cria-se para a sociedade um vínculo maior com aquele representante. E isso vale em nível nacional, e não é difícil de ser feito porque, por exemplo, nos Estados Unidos o voto é distrital, na França o voto é distrital, na Itália o voto é distrital. Você falou, enfim, do voto distrital misto, que você inclusive tem uma certa simpatia. O voto distrital misto, ele junta o modelo atual do sistema proporcional com o voto distrital. De que modo funciona? Cada eleitor votaria em 2 representantes. Vamos pegar o caso de Maringá, porque é mais simples. Nós temos 15 cadeiras. Quando eu fosse votar para vereador, eu votaria em um representante, que é o representante do meu distrito eleitoral, e eu votaria em um representante de um partido. As cadeiras seriam divididas, metade seriam ocupadas pelos representantes dos distritos e metade ocupadas pelos partidos e pelas respectivas coligações. Só que, no voto distrital misto, a parte proporcional deveria ser feita por meio de lista fechada, ou seja, eu votaria no partido X, e esse partido X já teria uma lista. O partido que obtém a maior quantidade tem que ter ciência dessa lista. Os partidos que obtêm a maior quantidade de votos, elas indicam os seus representantes de acordo com a lista que foi previamente ofertada à sociedade. Para não colocar sigla nenhuma, vou colocar aqui a lista, existe o PXX. PXX é o candidato que vai colocar o João. Isso. Primeiro, Pedro. Isso. A Tereza, a Joana. Isso. Então, o Pedro, o João, a Tereza, a Joana são os 4 candidatos do partido. Essa é a lista do partido. Essa é a lista do partido. Se o PXX ganhar, João assume primeiro. Exatamente, só que o PXX tem que ter uma quantidade de votos suficiente para eleger um ou para eleger todos os seus representantes. Exato. É um sistema proporcional normal. Voto no partido. E no momento da eleição eu poderia votar o seguinte: se eu moro na Zona 2, eu voto no Gilson Aguiar, porque é o representante do meu distrito, por exemplo, e voto mais no partido tal. Compreende? Então eu teria tanto no parlamento o representante direto da vontade da população, como teria também um representante partidário, porque que particularmente considero necessário lá dentro. Eu estou com o tempo curtíssimo, mas eu queria te perguntar o seguinte: esse João que vai representar o bairro, ele tem que ter partido? Ele tem que ter partido também. Só que o voto é nele. Entendeu? O voto é dado nele, mas ele também tem que ter uma vinculação partidária. Só que a gente criaria aqui uma figura parecida com a figura existente nos Estados Unidos, que é do candidato autônomo. Carlos, última pergunta, eu tenho 2 minutos para que você me responda a ela. Financiamento público ou financiamento privado, financiamento misto? Financiamento misto, na minha opinião, sobretudo público. O financiamento deveria ser majoritariamente público, mas deveria se permitir exclusivamente para as pessoas físicas que fizessem doações por meio da internet, porque a gente também não pode limitar a campanha. A campanha precisa acontecer. E tem que ter um limite de doação. Ter um limite. Eu acho que basta você limitar isso às pessoas físicas, já seria um grande avanço limitado a um X de doação, e a doação exclusivamente pela internet, porque ficaria ali absolutamente tudo registrado, o número do IP, enfim, a fiscalização ficaria muito mais fácil. Não acredito que tem que ser puramente público, porque também tem que ter campanha. Tem que permitir que a campanha vá para a rua, tem que chegar longe, tem que ficar legal, não pode ser uma campanha absolutamente chata também.